rapaziada, tá rolando cupom no CSGO Fest. O cupom é Triboneira e nele você ganha $1 de graça sem precisar depositar. É o cupom Triboneira, vou botar o link no comentário fixado e na descrição, beleza? Can you molly close mid? I'll flash above and you jump big box. Molly close mid if you can. Flashing above. Bottoming under stairs. Soft clear. Just do some pressure. Can you throw first smoke?